Olá, boa noite a todos, sejam todos muito bem-vindos aqui. Hoje nós vamos ter uma live super especial, vamos falar sobre marcas, então boa noite do Blue Man, que arrasa nas make-up, seja muito bem-vinda, Franci José Maiara, boa noite, sejam todas muito bem-vindas, fiquem à vontade para fazer perguntas, para a gente conversar, que hoje vai ser um bate-papo super bacana. Uma amiga minha que vai estar aqui hoje, a gente vai falar sobre o assunto de marcas, tá? Então, é um assunto super importante de como a gente proteger nossa marca, de como a gente fazer toda a parte burocrática, né? Que muitas pessoas, eu pelo menos, né? Eu sou super da parte criativa, da parte comunicativa e na parte de administração, mas estou aprendendo, estou melhorando a cada dia, né? Então, isso que é importante. Olha lá, Rufum Licenciamento, Arte com Marta também entrou aqui. Boa noite para vocês, sejam todos muito bem-vindos. Já a nossa convidada especial vai entrar aqui, deixa eu ver se ela está conseguindo. Tudo certo aí, Eliane? Está conseguindo? Tudo certo. Ela está tentando se conectar. Aqui. Vai ser muito legal, que ela já faz live, mas vai ser a primeira vez aqui no Instagram, hein, gente? Eu adoro estrear o povo aqui no Instagram. Então, vamos aguardar aqui. Eu tô conversando com ela via Zoom, né, pra gente... Ó lá, entrou aqui. Então, vamos lá. Aí... Então, ela já vai entrar aqui. Primeiro, eu quero apresentar ela para vocês, né? Aproveitar que hoje é o dia da advogada, da mulher advogada hoje. E ela é uma advogada, então vamos receber aqui. Ela é especialista em marcas e patentes. E hoje, nesse dia super especial, que é o dia da advogada mulher, né? Então, vamos receber com muito carinho, muitos coraçõezinhos, com uma grande salva de palmas, Eliane Benevinte. Obrigada. Bem-vinda! Obrigada. Muito bem-vinda, é um prazer ter você aqui com a gente. Karina Polido. Ai, Caio, eu sempre falo errado seu nome. Polido. Fábio Forte, Jade Martos. Participação que sempre tem uns beijos especiais. Olha lá, Arte com Marta. Olha, Renata Araújo, boa noite. Gente, eu adoro quando vocês fazem os coraçõezinhos, porque daí o Instagram entende que vocês estão curtindo, entende que vocês estão gostando e falam, olha, vamos mandar essa live para mais gente que tá ajudando. Tá, Pólido, Karina Pólido, agora eu não vou esquecer mais, hein? Minha filha adora fazer isso. As pequenas são demais, né, gente? Então, aqui é live real mesmo, maternidade real. E hoje um assunto super, super importante. Eu quero saber aqui, coloquem aqui nos comentários qual que é a marca de vocês, como que tá esse processo, vocês já registraram a marca de vocês. Estou aqui também com Kellen Cristina. E para a gente começar pelo começo, né, vamos trazer nossa convidada. Só deixa eu dar um recado para vocês que estão chegando aqui pela primeira vez. Esse é o talk show Mães Protagonistas, que visa fomentar o empreendedorismo materno. E eu sempre entrevisto mães de sucesso, tá? E a Eliane é um dos grandes nomes de marcas aqui no Brasil. Você pensou em marca, gente, você pode perguntar. É verdade, quando eu fui registrar a minha, eu perguntei para um, para outro. Assim, 5 pessoas falaram, você tem que falar com a Eliane. Eu falei, tá bom, eu já conhecia, é com ela mesmo que eu vou falar. Então, vamos receber com muito carinho. Pode se apresentar, Eliane. Bom, eu sou Eliane Benevides e trabalho já com marcas, sou advogada, sou mãe, advogada e sou especialista em propriedade intelectual já há 12 anos. E venho aqui ajudando, né, durante esse tempo, ajudando empreendedores a proteger as suas ideias através do registro da marca. Muito bacana. E como que você chegou nessa parte, né? Tipo, você acordou e falou, nossa, quando eu crescer eu quero registrar marcas. Como que foi isso? Foi uma longa jornada, né? Eu primeiro formei em Direito, e depois eu fiz especialização em Direito Tributário, fui trabalhar, eu fiz concurso público, passei para fiscal de tributos, fui trabalhar no sistema público, né? E só que eu sempre tinha algo que não me satisfazia, né? Então
eu falei, olha, eu tenho que procurar algo que vai me satisfazer, mas eu não sabia ainda que era o empreendedorismo. Aí eu comecei a pesquisar na internet, olhar vídeos e falei, não, eu estou no lugar errado. E também, e também tem essa parte de ser mãe, né? Então eu queria acompanhar os meus filhos, eu não tinha tempo para isso, né? Uhum. Eu queria poder levar meus filhos em reunião de escola, eu não podia ir levar aulas de natação, a minha filha fazia natação. E eu não conseguia acompanhar a vida deles escolar e até mesmo dentro da família. Eu chegava, às vezes eles já estavam dormindo. Eu falei, não, eu nasci para ser mãe e ser empreendedora, então eu vou fazer da melhor forma possível isso. E aí eu comecei. Olha, tem alguém aqui que é funcionária pública, que já foi. Se você conhece alguém também, ó, aqui tem um foguetinho, que é aquele símbolozinho do direct. Vocês podem clicar nesse negocinho aí e mandar para alguma mãe que vocês lembrarem, para alguma mulher, para alguma pessoa que você lembre que precisa saber desse assunto. Isso é super importante, né? A gente se proteger realmente. E eu sempre ouvi muito isso, né? Que a gente realmente tem que se proteger. E eu acabei vacilando também. Então, gente, a gente tem que correr atrás, a gente tem que tomar cuidado com tudo. Empreendedorismo dá a oportunidade da gente ser mãe, com certeza. Isso é muito com certeza. importante. Mas também tem que ter muita disciplina, né? Porque a gente, imagino que na vida de funcionária pública, né, você tinha ali aquela disciplina de trabalhar tantas horas por dia, de levantar no horário, chegar no horário, né? Como que foi essa transição de quando você começou a trabalhar para você mesma e aí você falou, e agora, né? Então, eu queria mudar o jeito do funcionalismo público funcionar, mas eu não conseguia fazer aquilo, até porque lá é tudo tudo já pré-disposto para você só executar. Então eu comecei a me sentir frustrada dentro do funcionalismo público e aí eu falei, não, hoje é o dia do basta, mandei uma carta solicitando exoneração do cargo e fui empreender. E para minha surpresa, no primeiro mês que eu comecei a empreender mesmo como advogada na área de propriedade intelectual, eu tripliquei o meu salário de fiscal de tributos. Nossa. Então, através Mas de você já estava caminhando em paralelo. Já, eu comecei 6 meses antes já a trabalhar paralelamente atendendo clientes na parte de registro de marcas. Ótimo. Então, gente, tudo é planejamento também, né? Não é assim, né? Dar uma louca e agora eu vou ser livre. Tem um planejamento também. E eu também saí de lá porque eu já tinha uma especialização nessa área, então eu já tinha conhecimento. Então, quando você quer fazer uma transição de carreira, se prepare, comece a estudar antes, né? Você começa a estudar, começa a fazer algo prático, e aí sim, você já, quando você sair daquele lugar que tanto te incomodava, você já vai sair especialista em uma área que você gosta de fazer, né? E aí, quando você gosta de fazer, você dá o seu melhor e não tem como dar errado. Independente da área que você atua, você fazer aquilo que você gosta, sempre tem público para aquilo que você ama fazer. Então é isso, você dá o seu melhor naquilo e as coisas acontecem, né? E comigo foi dessa forma. Que ótimo. E como vamos falar aí do assunto, né, que é da gente cuidar da nossa marca. Por onde que a gente começa? Qual que é a hora certa de eu pensar em registrar a marca? No Brasil, muitas pessoas acham que você só pode registrar sua marca a partir do momento que você consolida o seu negócio. Mas não é dessa forma. Você registra a sua marca assim que você tem a ideia do que você quer fazer e que você ainda não levou isso a público. Porque quando você leva a sua ideia a público, muitas pessoas acham interessante e vai lá e registra a sua ideia primeiro. E aí você
perde, né? Às vezes você já trabalhou muito tempo com marketing, fachada de empresa, site, você já agregou valor àquela marca, e aí, por um descuido, ou às vezes até por falta de conhecimento, você perde para terceiros que vai lá e registra a sua marca. Porque a lei de propriedade intelectual ela é bem clara a respeito disso. A marca é dono dela, aquele que registra primeiro. Então, nunca leve a sua ideia para terceiros, para que ele vá lá e registre sua marca antes que você faça, né, todo o seu procedimento. A do Blumen está perguntando se é muito burocrático. Não é tão burocrático assim, tá? Qualquer pessoa pode fazer o seu registro de marca. Só que dentro desse procedimento, que é um processo administrativo, tem muitas peculiaridades que às vezes uma pessoa que é leiga no assunto não consegue fazer um pedido adequado, ou falta pedido, ou não sabe fazer um cumprimento de exigência, não sabe fazer uma oposição, manifestação de oposição, recurso, solicitação de expedição de certificado, e às vezes também não sabe o que é proibido registrar e o que é livre para registro. Então, às vezes ele vai lá, protocola, paga as taxas, e no final o processo é indeferido e aí perde todo aquele investimento, né? Então, essa diferença. Às vezes o barato sai caro. E às vezes também, no meio do processo, alguém pode solicitar um registro e o seu ser indeferido porque você não cumpriu as exigências e o outro, que foi até protocolado depois, ser deferido. Então, tem todas essas... esses, como se diz, percalços às vezes, né? E é assim, mas qualquer pessoa, não é só o advogado que pode fazer solicitação de registro de marca, né? Qualquer pessoa pode fazer, porém, eu aconselho procurar um especialista na área para que você tenha uma segurança jurídica maior a respeito do deferimento do seu processo ao final. Gente, estamos na era da especialização, né? Por isso que a gente fala sempre aqui sobre nicho, sobre você nichar, porque quanto mais você sabe daquele determinado assunto, melhor você vai ficando, mais casos sobre aquilo você vê, né? Então é diferente, uma pessoa que faz, uma advogada que faz várias coisas, uma advogada que é especialista nisso. Então todos os dias ela faz milhões de casos como esse, né? E ela vê milhões de marcas, ela sabe todos ali, estuda o máximo possível, qualquer atualização, né? Então essa é a grande diferença de você ter uma pessoa que é especialista. Então não tenham medo de se especializar na sua área, muito pelo contrário, né? É isso que eu digo, especialize naquilo que você gosta de fazer, porque você não vai ter que trabalhar um dia sequer, porque você vai estar fazendo aquilo que você ama, né? E quando você faz aquilo que você ama, até os seus clientes, eles sentem esse amor que você tem pela sua profissão, né? E você, eles sentem isso. E você atende ele da melhor forma que você pode, né? Eu senti isso no primeiro momento. Conheci a Eliane, a gente estava num evento do Conrado Adolfo, inclusive o 8Ps, foi em dezembro do ano passado, ainda faz tempo, hein? Isso, e aí eu comentando com ela já foi falando, ela subiu, ela foi uma das painelistas lá, subiu lá para falar do caso dela de sucesso, que ela realmente deslanchou usando o método 8P, se especializando no marketing digital. Ela não era um furacão, gente. Tudo que ela faz bem feito, entendeu? E ela já começou a fazer, começou a colocar em prática todos os ensinamentos, todo o treinamento lá, e subiu para dar o depoimento do negócio dela. Então, isso é muito importante, sabe? Você fazer o máximo, você fazer. E eu senti naquele momento o amor dela pelo que ela fazia, de verdade, assim, aquilo me contagiou. Então, isso é muito importante. Você viu que lá a gente só deslancha naquilo que você gosta de fazer mesmo, né? Se você
às vezes tem pessoa que fala assim, isso que eu faço, muitas pessoas fazem igual. Ninguém faz igual a mesma coisa. Sempre tem algo especial que você pode oferecer para os seus clientes. Principalmente, eu estou falando isso principalmente para quem é mãe mesmo, que às vezes tem que trabalhar home office, né? E por causa dos filhos, né? Sim. Então, eu saí, fui trabalhar home office. Hoje eu não estou mais home office devido ao marketing digital, mas é muito importante começar, para quem quer vivenciar com seus filhos o dia a dia dele, começar home office, aprender e fazer. Porque não adianta você ter vários conhecimentos ou você ter um conhecimento aprofundado em uma determinada hora e você não entrar em ação, você não praticar e não fazer aquilo que você aprendeu, né? Então, o que eu fiz foi fazer o 8Ps, e tanto na minha área também, a minha especialização, e não ter medo de entrar em ação. Porque, às vezes, com os primeiros erros que você vai se tornando melhor a cada dia naquilo que você faz. Não existe a pessoa que nunca vai errar. Você, às vezes, vai errar, mas você vai estar melhor a cada dia para atender o seu cliente, independente da área que você está atuando. A Sara, que agora ela me corrigiu aqui, a Sara está perguntando se é muito caro. Não é caro. Tem que saber caro em relação ao quê, sabe? Porque imagina você fazer todo o seu site, começar a fazer o seu trabalho, aí você faz um monte de evento, aí você faz um monte de coisa, aí de repente você vai dar de cara com uma pessoa fazendo e usando o mesmo nome que o seu, o mesmo logo que o seu. Eu senti na pele, gente, eu sei o que eu tô falando, entendeu? Então, tomem cuidado, entendeu? Não é caro, tá? Devido à proteção que você vai ter. Porque não adianta você falar que depois você vai fazer e depois investir muito em um determinado, por exemplo, em marketing, que eu digo marketing, porque hoje é o marketing que é o dono do negócio, o marketing que é você o sucesso. Então, não adianta você investir no marketing e depois perder todo esse investimento, que é bem maior do que um processo de registro de marca. Gente, quero que vocês comentem aqui embaixo, quem ainda não tem a sua marca, depois a Eliana pode pesquisar para vocês como se sua marca, chama ela no direct, pergunta, manda lá a sua marca, porque ela pesquisa na hora se você já tem alguém com o seu nome, se tem alguém usando, porque a primeira coisa que a gente faz, né, eu tô falando por mim, eu fui lá, olhei, não tem ninguém no Instagram, não tem ninguém no YouTube, não tem ninguém usando no site, vou usar, né? E aí, você acaba correndo um risco, né, de você trabalhei quase 3 anos com a marca, e aí depois entra alguém fazendo a mesma coisa que você, né, e copiando realmente, né? Isso. Então, você vai fazer o quê, né? Você tem que realmente, desde o começo, já pensar nisso, colocar em prática. E a Eliane também me ensinou que não adianta você entrar nesses sites de busca que tem por aí, né, Eliane? É porque assim, existe o site de pesquisa do INPI. O site de pesquisa do INPI, lá você vai verificar a disponibilidade da sua marca para registro. Se já existe alguma marca já registrada ou em processo de registro. Porém, ela não é 100% essa pesquisa, porque ela só busca as marcas de nome exato e as de nomes muito parecidos, mas muito parecidos mesmo. E aí nós temos uma plataforma de pesquisa nossa particular, onde nós fazemos a pesquisa e ela dá o resultado exato, até com a probabilidade de deferimento ou não da sua marca, devido às marcas parecidas ou não com a sua. Então, eu sou bem clara, muitas vezes o cliente ele quer fazer, eu quero fazer aquele registro, eu quero aquela marca, porém aquela marca já tem outra que é semelhante, porque é proibido também marcas semelhantes, porque pode levar o consumidor à confusão. Então, por proteção ao consumidor,
que não pode ser registrado marcas semelhantes. Às vezes ela tem a escrita diferente, porém a pronúncia fonética ela é idêntica. Então, até isso indefere um processo de registro, né? Nossa. E aí nós fazemos essa pesquisa, enviamos para os clientes, não cobramos essa pesquisa, é só solicitar, pode solicitar via nosso direct, encaminhamos o resultado da pesquisa para o cliente. E aí fica a critério dele confiar no nosso trabalho ou não de fazer o processo de registro para ele. Sem pressão, né? Porque hoje... Mas, gente, olha, eu já pesquisei, viu? E vale super a pena você fazer com alguém que já teve vários casos aí de sucesso, várias pessoas que eu conheço já fizeram com ela e tudo, né? Então, assim, é uma coisa que a gente acredita, sabe? Então, vale a pena você fazer com uma pessoa de confiança e você não ter dor de cabeça, sabe? Porque senão você também pode ficar ali preocupada, né? Se aquilo vai dar resultado. Também existe um acompanhamento, né, da marca também. Não é só você colocar lá e deixar, né, Eliane? Sim, tem os acompanhamentos, até porque os prazos, às vezes, cumprimento de exigências são 5 dias, né? E se você não estiver prestando atenção, o seu processo é arquivado também, né? E tem esse acompanhamento, né? E nós encaminhamos mensalmente para o cliente todos os andamentos para que ele tenha essa comodidade de receber esses andamentos sem ficar preocupando, até agora não me enviou o andamento, eu não sei como que está. Então, nós oferecemos também essa comodidade a ele, para que ele esteja sempre ciente de como está o processo dele lá no INPI. Muito bom. E como que funciona a parte de patentes, por exemplo? Quem que precisa ter uma patente? É só para produto? Como que é essa parte? A patente é para modelos de utilidade e para produtos, né? Muitas pessoas confundem registro de marca com patente. Chegam para mim, Eliane, eu quero patentear minha marca. É diferente, tá? A marca, ela é concedida através do registro, que é um certificado expedido pelo INPI após o processo, e a patente é através do depósito da patente no INPI, tá? E a patente é para invenção e inovação. A pessoa, por exemplo, fez uma máquina de lavar diferente, uma máquina de lavar roupa diferente, né? Ela vai bate entrar... de ponta cabeça. Então, já existe a máquina de lavar, porém, essa máquina, ela é um modelo de utilidade diferenciada, então, ela entra dentro do modelo de utilidade. E existe aqueles produtos que são criados, que não existem no mercado, né? Que são as criações de inovação, que é protegido através das patentes. E também tem o direito autoral, né? Hoje, no mundo digital, o direito autoral está sofrendo muito plágio, né? As pessoas que têm e-books, livros também, porém, até porque também os livros já saem das editoras já com a proteção do direito autoral, mas vídeos, copies, né? Tem muita cópia sendo copiada aí, né? Cópias E aí também é feita a proteção através do direito autoral na Biblioteca Nacional. Para curso, se eu tiver um curso online, né? O que mais tem agora é curso online no Mercado Livre, né? Coisa horrorosa isso. Gente, pelo amor de Deus, todos... E tem gente que compra e não sabe, né? Tem gente que compra na cara de pau mesmo, mas tem gente que compra lá e não sabe. Gente, todo curso que você vê no Mercado Livre é pirateado, tá? Não compra. Então, sobre o Mercado Livre, uma questão muito interessante, eu tenho vários clientes, né? Que eu entro com um processo de exclusão dentro do Mercado Livre desses produtos, mas para que esses produtos sejam excluídos do Mercado Livre, é obrigatório que tenha o certificado de direito autoral ou o registro daquela marca, porque aí eu consigo retirar e fazer com que ele não volte mais dentro do Mercado Livre, através de um programa que chama PPPI, que é um programa de proteção de propriedade intelectual que existe dentro do Mercado Livre, porém, só consigo tirar com essa documentação. Então, eu tenho vários clientes de registro de marca que lançaram cursos
e que tiveram os seus cursos vendidos, né, de forma ilegal no Mercado Livre, que eu consegui excluir de lá e nunca mais voltou, mas porque Excelente. tem já o certificado de registro e tem também o direito autoral, o certificado do direito autoral. Então eu tenho que certificar, eu tenho que pode ser registrar um a dos minha dois, marca. Ah, tá, porque daí provavelmente ele vai colocar o curso lá. Né? Para excluir pode ser um dos dois, mas para ter proteção de vídeos contra plágio, já é o direito autoral. Já não está dentro da proteção de registro de marca. Olha, gente, muito importante, hein? Se vocês tiverem alguma outra pergunta, pode deixar aqui, tá? Pode fazer perguntas também como que ela dá conta aí, né? Ela tem um filho de 9, um de 20, o outro de 17. 17, olha só, também aí se vira nos 30 aí para dar conta de tudo, que não é fácil. Então, se vocês tiverem alguma pergunta, pode colocar aqui. Sabe o que eu faço com os outros dois, de 17 e de 20? Coloco para me ajudar nas mídias sociais. Você sabe que esses jovens, eles são craque nisso, né? Então, com certeza. Querem ter um conforto, porém tem que me ajudar. Tá certo, tá certo. Assim que eles dão, né, valor também e vão já aprendendo, porque sim, vão criando independente do que eles vão fazer, independente do que eles vão fazer, vai ser uma coisa que eles têm que saber, né? Marketing digital não vai ter como fugir, né? A gente já não vai ter como fugir, imagina eles, né? A minha filha já fez curso de empreendedorismo digital, apesar de que ela quer fazer medicina, mas ela vai precisar disso no futuro. E o meu filho eu estou levando agora, em 2020, vou levar também para aprender o marketing digital, né? Porque daqui 5 anos não vai ter quase nada físico, né? Vai ser tudo. E por falar em marketing digital, o que mudou no seu negócio depois que você começou a colocar o marketing digital aplicado aí no seu negócio? Quanto que mudou? Quintuplicou o meu negócio. Então, gente, olha, para mim, existe Eliane fora do mercado digital e Eliane dentro do mercado digital. Né? Então, eu distingo a minha trajetória dessas duas formas, né? Sensacional. Para mim, o mundo digital, hoje eu atendo 100% online, né? E às vezes eu faço conferência mesmo com os clientes, e às vezes tem um nos Estados Unidos, um no Brasil e eu aqui, né? Então, o meu negócio mudou muito depois que eu entrei, que eu apliquei o marketing digital dentro do meu negócio. E hoje eu digo que eu vivo na abundância devido ao marketing digital. Não só eu, como todos os meus colegas também, né, que entraram para esse mundo paralelo que é o marketing digital. Mundo paralelo. e que eu vou falar, como eu disse para você, independente da área que você está aplicando marketing digital, você vai encontrar as pessoas que vai identificar com o que você faz e que vai gostar e que vai querer aprender ou que vai querer te contratar. É só você não ter medo, né? Você ir lá e fazer aquilo que deve ser feito. E foi isso que eu fiz. No começo eu tive medo, eu não gostava de vídeos, não gostava de aparecer. Às vezes eu tinha medo, do código de ética do advogado, então eu tive que voltar a estudar o código de ética para ver o que eu poderia fazer no marketing digital para que não infringisse o código de ética, né? E foi isso. Entrei de cabeça e fui. É assim. Gente, empreendedor é assim, você joga o chapéu e depois você corre através do rio e vai lá do outro lado buscar, né? Não tem muita escapativa. Verdade, é isso mesmo. Olha só, a Grazi está perguntando assim, como iniciar no Instagram para quem vai migrar, o pessoal para o profissional? Depende do que ela vai fazer. Se ela tem uma marca, por exemplo, e ela quer que a marca dela seja uma marca empresarial,
ela vai migrar para o Instagram empresarial e linkar com o nome dela, né? Linkar com a pessoa. Com a marca, com a sua página. Isso. Ou ela vai trabalhar a marca pessoal dela e ficar no pessoal. Aí depende do negócio que ela por exemplo, se a gente vai usar a nossa marca pessoal, por exemplo, aí a gente tem que registrar nosso nome também. Também registra o nome. Só que o nome só pode ser registrado pelo titular do nome. Outra pessoa não teve pode. um caso engraçado, por exemplo, do Alexandre Herkovich. Que ele ficou famoso, tal, né? Um estilista famoso, para quem não conhece. E aí ele vendeu o próprio nome, e agora ele não pode vender mais. Como que é isso? Ele registrou. Aí pode? Pode. Primeiro ele faz o registro do nome dele. Ixi, né? Peraí que sumiu. Primeiro aqui. ele faz. Volta. Primeiro ele vai fazer o registro do nome dele. E depois ele vai fazer essa transferência da titularidade do nome dele para outra pessoa, que é feito dentro do INPI mesmo. Ah, tá. É assim que é feito, né? Mas outra pessoa não pode falar, agora que ele lá tá famoso, eu vou pegar o nome dele. Não, o nome pessoal não pode. Só pode o próprio titular. Bom, Aí tem pessoas que colocam lá, fulano de tal treinamentos, ou fulano de tal coach, ou coach e treinamentos, entendeu? Pode agregar o seu nome ao que você faz, mas tem que ser o próprio titular do nome, né? A própria pessoa que tem o nome. Pelo menos ou você pode também fazer, por exemplo, da sua avó. Você quer fazer da sua avó, mas você tem que ter autorização. Registrado em cartório e anexar o processo. Aí você pode também. Agora, se tiver um homônimo, aí já era. Aí já era. Se tiver homônimo, já era. Se for um nome normal. E tem muito, e existe muito homônimo. Aí você pensa que não, mas existe muitos. Até Priscila Martos eu já vi. Mas daí outra Priscila Martos queria fazer a mesma coisa. Priscila é difícil. Mas ela pode registrar o seu nome e você não vai poder usar. Puxa, você pode usar, mas não para marketing, né? Você pode usar, mas não. Leites, boa noite. Silvana Souza, boa noite. Gente, estamos falando de marcas e patentes. Se vocês tiverem dúvida, coloquem aqui, que esta é a pessoa para vocês perguntarem sobre isso. Ela manja tudo sobre esse assunto. Além de tudo, é uma mãe protagonista, uma mãe de sucesso, por isso que ela está aqui hoje, uma grande honra. E além de tudo, hoje é dia da advogada mulher. Gente, eu nem sabia que tinha esse dia, descobri hoje. Não, foi ontem. Foi ontem? Foi ontem, dia 15, hoje é dia 16. Mas tá valendo. Mas tá valendo, né? Tá valendo, tá valendo. Aliás, todo dia é o dia, né? Mas esse dia foi especial porque foi o dia da formatura da primeira advogada do Brasil. Nossa, que legal. Então, é por isso que se comemora nesse dia. Muito bom, parabéns para vocês. Obrigada. E qual dica mais aí que você pode dar aí nesse mundo de marcas? Que mais você pode falar aí para alertar o pessoal a cuidar do seu nome? Existem pessoas também que acham que pode registrar uma marca sem um designer bem feito, né? Sem contratar uma pessoa, acho que ela mesma pode fazer uma logomarca. E isso não é verdade, porque quando o design não é bem feito, também pode ser indeferido o processo. Nossa. Então, o principal requisitos que existe para registro de marca é a exclusividade e a distintividade. Então, a marca ela tem que ser bem trabalhada e tem pessoas que não querem contratar um designer para trabalhar a marca dela, trabalhar as cores, combinação de cores. Existem cores para cada tipo de segmento de marca, né? Tem pessoas que usam verde para a área da advocacia, não tem nada a ver o verde para a área de alimentação. Tudo isso tem a ver com o público que você quer. Não, explica melhor esse negócio de cor aí. É uma obrigatoriedade? Não, se chama
psicologia das cores. Ah, então, tá. você tem que trabalhar as cores que vai atrair aquele público para o seu negócio. Gente, vocês querem mais dicas disso? De qual a cor psicologicamente para o seu negócio? Ó, coloca coração aí que eu quero saber. Cores para a área de tecnologia, usado muito a cor azul, porque a cor azul Confiança, significa né? confiança, ela prende a pessoa mais na tela, para a pessoa ficar olhando o que tem, né? Ler. Se você quer que a pessoa, se você vai ter um blog, coloca um fundinho azul que a pessoa vai ficar ali, ler tudo que está lá. Se você colocar um fundo vermelho, a pessoa vai ficar meio irritada, não vai querer. Então tem tudo a ver com cores também, o seu segmento, né? O segmento do que você vai trabalhar com aquela marca, o que aquela marca vai representar. Então as cores têm que também estar em conformidade com o seu segmento. Quando eu fui passar minha marca para Eliane, eu falei, Eliane, mas ó, tem uma aqui que tá mais ou menos aqui, que eu tô fora de casa, eu vou mandar essa daqui mesmo, não tá em alta resolução e tal, mas eu vou mandar essa. Não, Pri, não adianta, já tem que ser a certa. Deu, tá bom, porque eu achei que eles só olhavam ali o desenho e se fizesse alguma coisa parecida. Não, gente, tem que ser um negócio perfeito, certinho já. Tem que ser um negócio bem feito, por quê? Porque a marca... A função de você fazer o registro é perpetuar essa marca dentro do mercado, a ponto que as pessoas gravem com a sua marca na memória, né? E se você ficar mudando a sua marca, a pessoa nunca vai gravar. Quando ela gravou a sua marca, você já mudou, né? Então, por isso que ao fazer esse processo, você tem que ter definido que aquela marca você quer perpetuar com ela no mercado. Por isso que não adianta fazer as coisinhas da moda, né? Tá na moda usar tal coisinha. Não, tem que ser uma coisa que vai ficar. Uma coisa atemporal, né? Isso mesmo, uma coisa que vai ficar. E as grandes marcas, vocês podem ver, eles dão algumas estilizadinhas sutis, né? Quanto menos informação na marca, melhor. Porque muita informação, já vi um monte. O nosso cérebro, ele não grava muita informação de marca, estou falando, né? Uhum. Então, quanto mais simples e um nome distintivo tiver, mais o seu público vai gravar. E só de ele olhar a logo, ele já vai saber que é você. Né? Então, por isso é muito importante isso também. Não a Carla Mendes, minha amigona, entrou aqui. Não fazer as a Marta falou assim. Que ela quer saber, sim, hein? Vamos lá. Não fazer as coisas. Não pode fazer as coisas assim com tanta pressa, né? Assim, atropelada. Então, tudo tem que ser planejado, muito bem pensado, para que você não tenha prejuízo depois, se você mudar e você ter que entrar novamente com o processo de registro. Tem coisa que é melhor feito do que perfeito, né? Que o pessoal fala, mas, gente, tem coisa que não rola, tem coisa que vai ser a sua cara, a sua marca, que precisa de tempo, precisa de investimento, precisa, né? É óbvio que você abrir a câmera e fazer uma live é melhor do que você não fazer e de repente ficar esperando de alguém para editar, de alguém para fazer no YouTube e tudo isso. Mas você mas a marca é uma coisa que você já tem que ser profissional, né, Eliane? Não dá para você brincar de fazer uma marca, porque é uma coisa muito séria, é uma perda de tempo, é uma perda de trabalho, então isso é muito importante, né? E também como que você quer ser vista pelo mundo, né? Porque a sua marca não fica só aqui, a sua marca é espalhada para o mundo todo. Às vezes você pensa, eu vou fazer uma marca, vai ficar só aqui. Não fica. Mesmo que você queira, não fica. Você tem que fazer uma marca para o mundo, né? E a sua marca também tem que ter um propósito. Qual é o propósito da sua marca? Da minha é fomentar empreendedorismo feminino. Qual é materno? Qual o que você quer deixar para o mundo? O que você quer que sua marca leve para o mundo para que a gente tenha um mundo melhor? Então, isso é muito importante também. Esse propósito também agrega muito valor à marca,
né? As pessoas se identificam com esse propósito e aí você vai ter seguidores advogados. Eu falo, seguidores advogados são aquelas pessoas que gostam tanto da marca que se alguém falar mal daquela marca, ela já defende. Tipo, eu sou essa cliente da Eliane, que você vai falar alguma coisa, eu falo, o que você tá pensando? Né? Porque realmente, vocês viram por que eu tô falando isso, né? Olha como ela fala da marca, né? Olha quanto que ela quer, quando ela traz essa parte de agregar, né? Porque normalmente, o que você espera de uma advogada? Que ela saiba a parte burocrática, mas não, ela sabe a psicologia das cores das marcas, né? Então, gente, isso é amor, isso é você ser especialista no que você faz, né? Então, isso é muito interessante mesmo, né? De você pegar ali tudo que aborda aquele tema, tudo que possa interessar para o seu cliente e desvendar aquele universo todo, né? Então, eu procurei oferecer para o meu cliente, não só um simples registro. Eu não quero que ele simplesmente tenha um simples registro. Eu quero que ele tenha uma experiência comigo, boa. E ele vá... eu dou palpite, às vezes. Eu falo, não, a sua marca não está boa, as cores não condiz com aquilo que você está fazendo, porém... a Lena foi uma das que me recomendou você, ó. Lena tá vindo. Que bom. Porém as cores têm tudo a ver, então o cliente tem que saber disso. E agora, se ele quiser fazer o registro do jeito que ele quer, nós fazemos. Mas ele tem que saber que aquela cor não tem a ver com o produto dele. Entendeu? Mas tem clientes que insistem em fazer aquilo que eles querem, né? Não, então, e aí nós respeitamos, né? Porque você amplia, né? Vamos supor, quem entrar lá no seu Instagram, começar a te seguir, não vai ver só o registro de marca, porque essa pessoa que está registrando a marca dela, ela tem essa preocupação. Nossa, será que meu logo tá bom? Será que minhas coisas tá boa? Então ela vai seguir você, ela vai ver também esse outro universo. Então, olha só como é importante você pensar no cliente e não no seu produto, né? Então isso a gente pode trazer para o nosso negócio. Como que você pode, o Thales Kinder é nosso mentor, ele fala muito sobre isso, ele fala, você tirar sua visão produtocêntrica, né? Que a visão produtocêntrica eu vendo marca, vou falar de registro de marca. Agora não, quais são os outros pontos que aquelas pessoas que estão buscando a marca se preocupam hoje? Então é isso que a Eliane traz, ela visualiza o cliente dela como um todo, então, palmas para ela, muito bom. Isso que é bacana. É isso. Gente, vocês têm mais alguma pergunta sobre isso? Perguntem aí se tem mais alguma dúvida sobre sua marca, sobre identidade visual, para a gente responder aqui. Bom, Eliane, eu achei super interessante esse bate-papo. Então, ela já está disponível aqui. Eu já coloquei ela na berlinda, nem combinei com ela antes. Mas se você tem uma marca, se você está na dúvida se você pode registrar essa marca, se não pode, chama ela no direct e fala: minha marca é tal. Isso. Se você conversar com ela, você não precisa nem pedir, porque ela vai lá e fuça, ela já vê se sua marca tá certinho, se não tá. Se então, tem também uma logo, né? Se a pessoa tem uma logo, quer que eu dou uma verificada. Sobre você tem aquela logo cheia de coisas, tem aquele monte de arquinho, um monte de frufru, estrelinha, brilhinho, manda lá pra ela. Dou uma recalchutada pra você. Então, olha só. E sobre a psicologia das cores também, se alguém quiser, né, pode perguntar também que cor que ela precisa para que ela coloque na logo dela, né? Aí eu também envio isso aí para elas. Só perguntar. E segue ela também no Instagram, hein? Que vai ser super legal. Ela tem várias dicas, então, que ela dá sobre esse universo das marcas. Sim. Também podem perguntar lá. Que se você chegou aqui através da Eliane e ainda não me conhece, siga aqui o canal também.
tá? Mães Isso. Protagonistas. Toda segunda e quarta, às 8 horas, eu estou fazendo essa live com uma especialista diferente, uma mãe de sucesso que vem aqui compartilhar. Isso. Se você é uma mãe de sucesso, quer ser entrevistada por mim, me chame no direct também, que a gente marca aí Isso para trazer mesmo. você. Tem muita gente que fala assim, mas para ser uma mãe de sucesso, eu tenho que ter 100 mil seguidores, tenho que faturar não sei quanto. Gente, Não, ser né? uma mãe de Não. sucesso, uma mãe protagonista da sua vida. Se você teve algum resultado, se você Isso. é bom em alguma coisa, e todo mundo tem alguma coisa para ensinar, todo mundo tem alguma coisa Tem. para aprender. Então, aqui é uma comunidade nossa. É para a gente estar perto, para a gente Isso se mesmo. conhecer, para a gente trocar networking, né? E para a gente fomentar o empreendedorismo materno. E se você perdeu a entrevista, chegou agora no finalzinho, quer ver na íntegra, ou quer acompanhar as outras entrevistas que eu já fiz, lá no YouTube, Mães Protagonistas, ficam todas as entrevistas gravadas. E vocês podem acompanhar todas lá também, tá bom? Então, entre lá, se inscreve no canal do YouTube também. Mais algum recado importante para Eu nós? vou dar um recado. Sigam ela lá no YouTube, porque tem mulheres lá inspiradoras. Existem várias lá que eu me inspirei nela, que estão lá, né? Ótimo. E para você ver que você é capaz de mudar a sua vida e que você é capaz de ser uma mãe e ser protagonista do seu sucesso como mãe e como empreendedora. Então, sigam ela lá, vejam os vídeos, né? Assim como eu fiz, e se inspirem nessas mulheres. Mulheres extraordinárias, assim como a Priscila também. Obrigada, Eliane. Ó, para a gente encerrar, eu gosto sempre de fazer uma pergunta que acaba com uma frase. Para você, ser mãe protagonista é? Fazer aquilo que eu amo e estar presente na vida da minha família, que é o meu marido e meus filhos. Ai, amei, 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 gente. Coraçõezinhos para Eliane. Muito obrigada por você estar aqui. Foi ter uma honra, aprendi demais. Espero que todas vocês tenham aprendido também. Encontro vocês quarta-feira às 20 horas, tá bom? A gente vai falar sobre gamificação. Gente, como que você pode colocar jogos no seu negócio para realmente começar aí a fazer um negócio divertido no que você já faz hoje. Então, vou estar aqui com a Amanda Carboni, quarta-feira às 20 horas. Espero vocês. Magá! Beijão! Beijo. Oi, Eliane! Beijão, Tchau, gente. beijo.